I was worried you'd blow up my reputation. But I figured it's not on me. Yeah, yeah, yeah. Olá, meus amores! Tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando, gente, mais um vídeo aqui pro canal. E sim, finalmente, hoje eu trouxe aqui pra vocês um vídeo de comprinhas da Shein. Faz muito, muito tempo que eu não trago esse tipo de vídeo aqui no YouTube. Sempre que chega alguma coisinha da Shein, eu mostro pra vocês lá no Instagram. Mas aqui no YouTube fazia bastante tempo que eu não gravava. E diariamente vocês me pedem pra eu trazer, né, voltar a gravar aqui pra vocês pro YouTube as comprinhas da Shein. Então cá estou eu hoje pra compartilhar com vocês mais algumas comprinhas da Shein que chegaram aqui pra mim. E fiquem, gente, até o final aí do vídeo, que hoje eu vou estar explicando pra vocês o que mudou referente às taxas. Porque agora, finalmente, existem duas formas, tá, das nossas compras elas não serem taxadas. Então fica até o final do vídeo aí, primeiro eu vou mostrar as comprinhas e depois eu vou explicar pra vocês o que foi que mudou sobre isso. Já vou avisando vocês que eu vou deixar então aí na descrição do vídeo o ID, tá, de todas as peças que eu mostrar aqui. Então é só ir lá no site ou aplicativo da Shein e procurar pelo código do produto que você escolher. Vou deixar também aí na descrição pra vocês o link da Shein e cupom de desconto. Então aproveitem aí pra fazer a comprinha e ganhar aquele desconto também. Sem mais enrolação, bora lá começar. Olha o tamanho, gente, desse pacote aqui. É uma baita compra, ó. Tem muita coisa aqui dentro. Tem de tudo. E eu vou mostrar aqui pra vocês, então, rapidinho as peças pra eu conseguir explicar pra vocês sobre as taxas também. Vou começar mostrando, então, o que eu peguei pra mim. Começar por essa t-shirt aqui, gente. Que t-shirt mais maravilhosa. Acho que é a t-shirt mais linda que eu já vi na minha vida. Olhem essa estampa, gente. Meu Deus do céu. Olha isso, que perfeição. É aquelas t-shirt over, sabe? Camisetão mesmo. E ela fica coisa mais linda. Eu tô apaixonada nela. E o tamanho dela, ó, só pra vocês terem noção de como que ela é over, é tamanho petite S. É o menor tamanho que tem na Shein. E ela é esse tamanhão, gente. Ela é enorme. Esse é o modelo dela mesmo. E eu peguei, então, o petite S e ficou perfeita em mim. E lá nos comentários das pessoas que compraram aquela camiseta, a maioria também comprou essa saia aqui que eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que linda. Olha que perfeição, gente. Meu Deus, com aquela camiseta, então. Ela abre e fecha aqui do ladinho. Gente, eu peguei tamanho M, mas ainda assim, ela é bem curtinha. Por pouco que ela não ia me servir. De blusinhas, então, camisetas, pra mim eu peguei só mais uma. Ela é uma blusinha mais curtinha, meio que um croppedzinho, mas não muito curto. E ela é assim, ó, ela é toda branquinha e tá escrito Milano, Milano 96. Olha o tecido dela aqui, não sei se vocês vão conseguir ver por causa da luz. Mas ela tem um tecido diferente, ela tem uma textura no tecido, eu achei muito boa. Qualidade maravilhosa. E eu peguei no tamanho M, ela é dessa marca que tem dentro da Shein, ó, Daisy. E ela é bem básica, bem clean, dá pra usar com qualquer coisa, absolutamente tudo. Fazia tempo que eu queria uma saia jeans da Shein. Vocês que me acompanham aqui há mais tempo, sabem a minha saga sobre isso, né? Eu já tentei comprar várias e o tamanho sempre dá errado. Mas dessa vez, gente, finalmente eu já experimentei e ela ficou perfeita. Primeira vez que eu consegui acertar numa saia jeans da Shein. Olhem que perfeição, gente. Ela é maravilhosa. Ficou perfeita no corpo. Tem essa parte aqui, ó, que coloca no botão aqui também. Olha isso, a lavagem dela é maravilhosa. Tem bolsinho atrás também, tem bolso na frente. Gente, ela é perfeita. E ó, ela também é dessa marca Daisy, tamanho M também. Peguei mais um shortinho também que eu vou guardar pro verão. Olha que cor linda, maravilhoso. Ele é lindo, né? Quero ver se vai dar certo no corpo. Ele tem esses dois bolsinhos aqui. Não é de verdade. Atrás eu vi que tem esse elástico. Não sei como é que vai ficar com elástico nas costas, ó. Mas o tecido dele é bem gostoso e a cor dele é maravilhosa, né? Tamanho M também. A maioria das coisas que eu pego lá na Shein é tamanho M. E pra mim, então, foi isso, gente. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês os calçados que eu peguei pros guris. Pro Davi, ele tava precisando de tênis e eu vi esse daqui lá na promoção, então eu já peguei logo dois. Um de cada cor pra aproveitar. E aí eu peguei um pretinho, então, ó. E do mesmo modelo, eu peguei um branquinho.
E de sapato pro Pedro, então eu peguei só um e me apavorei com o tamanho. Não acertei no tamanho dele dessa vez. Olha o tamanho que veio esse sapato aqui, gente. Vai demorar muito pro Pedrinho usar. E ele é assim, ó. Pode ser usado tanto assim, como ele tá, quanto puxando pra trás. Só que, como vocês podem ver, é meio desproporcional, né? Essa parte aqui, ela fica bem mais à frente do que essa parte. Mas, ó, ele é assim. No fim, vai demorar bastante pro Pedrinho usar esse sapato. Peguei pros guris também um chapéuzinho. Olha que bonitinho. Escrito King. Peguei meia também, gente. Sim, até meia eu pego na Shein. Eu achei muito estilosa, muito bonitinhas. E aí eu quis pegar esse kit de meias. E olha que legal, uma sacolinha, ó. Parece uma bolsinha, uma sacolinha onde fica as meias. Pode ser que elas fiquem um pouquinho grandes no Pedrinho, mas não tem problema, porque ele tá precisando de meia. Então, mesmo assim, ele vai usar 5 pares de meias, ó, gente. Azul marinho, cinza claro, cinza forte, branco e preto. Então vai combinar com tudo. Casaco pro Pedrinho. Sim, gente, Pedrinho não tem um casaco bom pra sair. Então ele tava precisando muito, eu já fui logo, aproveitei e peguei 2 casacos pra ele. Peguei esse daqui, que é a perfeição do universo, gente. Sério, quem é mãe de menino aí vai pirar com esse casaco, vai enlouquecer. Olha que coisa mais perfeita. É uma jaqueta, né? E por dentro ela é toda peludinha. Desde a touca. Tudo, gente. Absolutamente tudo. Até as mangas. Ela é toda quentinha por dentro. Toda peludinha. E ela é toda de dinossauro, gente. Meu Deus do céu. O Pedrinho ama dinossauro. Ele vai ficar muito fofo com essa jaqueta aqui. Olha isso. Desenhos de dinossauro, de planetas. Perfeição. Quem é mãe de menina aí, ó, vai pirar agora. O tamanho que eu peguei dessa jaqueta é de 2 a 3. De 2 a 3. E o outro casaco que eu peguei pra ele é desse estilo Teddy, ó. Também super fofinho, né? Vocês já devem conhecer aí o estilo. Ele é todo de Teddy. Parece um ursinho de pelúcia. É a coisa mais gostosa, gente, esse tecido. Que delícia! E o tamanho que eu peguei desse, esse é menor. Não, esse é 2 a 3 também, mas parece que ele tem uma forma menor do que o do dinossauro, ó. Mas ele é muito delícia, muito delícia. E pra finalizar, então, eu comprei pro Davi e pro Pedrinho, claro, o mesmo conjunto pro inverno. Um conjunto de moletom, gente. Calça e moletom pros dois. E é claro que eles são iguais, né? Porque vocês sabem que eu amo vestir eles como se eles fossem gêmeos, mesmo eles não sendo gêmeos. E vocês vão pirar, porque é maravilhoso. E é dessa linha aqui lá da Shein, ó. A Cozy Cube. Não sei se é assim que se fala, mas é uma linha muito fofa de roupinhas infantis que tem lá na Shein. Vem nesse saquinho aqui, bem bonitinho. Um pra cada um. E ó, vem tudo bem dobradinho. Olha que bonitinho. Gente, que cor. Que cor maravilhosa. Até o papelzinho tem desenhos. Ai, que bonitinho. Gente, que coisa linda! Olha esse moletom! Olha o estilo desse moletom, meu Deus. Parece ser grande pro Davi, né? Mas não sei, no inverno, com mais roupas por baixo. Gente, esquece, esquece, porque eu olhei que isso aqui não podia ser pro Davi por causa do tamanho, eu viajei aqui pelos saquinhos, tá? Na verdade, esse tamanho que eu tô mostrando pra vocês é o do Pedrinho, é o de 2 a 3. Ó, eu olhei que a calça, achei a calça muito grande. E essa é a calça, ó, calça enorme, eu olhei, isso aqui não pode ser pro Davi. E eu abri aqui pra confirmar do Davi, ó, o moletom, mas bem pequenininho, né? Agora sim vai dar pro tamanho do Davi. Moletom e a calça igual a do Pedrinho. Olha, gente, que coisa mais linda esse conjunto. Imagina os dois com essa mesma roupinha, vai ficar demais. Então, o Pedrinho foi de 2 a 3 e o Davi foi de 12 a 18 meses. Tá, gente, foi isso. Então, mostrei aqui pra vocês as comprinhas. E agora eu vou explicar pra vocês as novas regras das taxas. Como é que tá funcionando agora? Na Shein, existem duas maneiras agora que a gente consegue fazer as nossas compras e não correr o risco de ser taxada. Então é fazer as compras e ter certeza que vai dar tudo certo, que não vai vir nenhuma taxa para pagar. Quais são as formas? Dentro lá do site, do aplicativo da Shein, agora existem os itens que são de envios nacionais, que são enviados de dentro do Brasil. E eu tava olhando agora há pouco ainda o aplicativo da Shein e eu vi que a maioria das peças, né, a maioria dos produtos agora já tem a opção. Se tu quer que ele venha
internacional ou se tu quer que ele venha nacional. E quando tu faz a compra de um produto, não importa qual produto que é, não importa qual o valor que ele tem, se ele for de envio nacional, tu pode ficar tranquila que a tua compra ela não corre o risco de ser taxada. Mas também tem uma outra forma de conseguir comprar os produtos com envio internacional e não ser taxada também. Agora a Shein, ela faz parte de um programa de imposto onde se a tua compra ela é até 50 dólares, que dá mais ou menos aí 250 reais, ela não é taxada. Então também pode ficar tranquila. Fez a tua comprinha ali, comprou um produto, comprou vários produtos, mas o valor ele não passou de 50 dólares, ela não vai ser taxada. Vai demorar um pouquinho mais para chegar, porque daí tem um trâmite maior. Eles vão analisar para ter certeza que seus produtos não passaram de 50 dólares. Então demora um pouquinho mais para chegar, mas não vai correr o risco de ser taxada também. Então ainda bem, né, gente? Porque até pouco tempo atrás era assim, era loteria, né? Tu fazia tua compra e tu não tinha como saber se ia ser taxado ou não. E agora existem essas duas formas aí, então, de tu comprar, ficar tranquila que não vai correr o risco de ser taxada. Mas vamos supor lá que tem um produto que tu quer muito comprar e ele custa mais de 50 dólares. O que acontece se ele for taxado? Porque se o produto ou se a tua compra ela passar de 50 dólares, é a mesma coisa de antes. Vai na sorte para saber se vai taxar ou não. Mas vamos supor que tu sabe disso tudo e mesmo assim tu quis comprar e a tua compra ela foi taxada. Você sabia que a Shein ela paga 50% do valor da taxa? Sim, ela paga a metade da taxa pra ti. Então como é que funciona? Tu vai entrar lá nos correios, tu vai ver que a tua encomenda ela foi taxada, já vai estar lá a opção pra te gerar o boleto e fazer o pagamento da taxa. Então tu faz o pagamento da taxa, depois entra em contato com a Shein e pede pra eles te reembolsarem 50% do valor. Vocês podem pedir pelo suporte, né, no e-mail ou até mesmo pelo chat no aplicativo ou site da Shein. Eu já fiz, já aconteceu comigo antes e sempre dá certo. Mas foi isso, gente. Eu acho que eu consegui tirar bastante dúvidas aí de vocês, ajudar aí as pessoas que não sabiam, né, como que funcionava esse novo programa, essas compras que não são taxadas. Se ficou faltando alguma coisa, se tu ainda tem alguma dúvida, deixa pra mim aqui nos comentários que eu vou te responder. Se eu souber, eu vou te responder. E eu espero muito também que vocês tenham gostado aí de acompanhar minhas comprinhas. Não esqueça que vai estar aí embaixo na descrição o ID de tudo que eu mostrei aqui pra vocês, link do site também e os cupons de descontos. Comenta pra mim também o que tu achou, o vídeo te ajudou de alguma forma. E compartilha também com outras pessoas que fazem comprinhas na Shein ou que tem receio de comprar lá na Shein. Pode ser que esse vídeo ajude ela também. E é isso, gente. Muito obrigada por assistirem mais esse vídeo. Um enorme beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! I was worried you'd blow up my reputation.